Bernardo, comente sobre outras criptomoedas além de Bitcoin. Essa é uma das perguntas que eu mais recebo nos últimos tempos. E então no vídeo de hoje eu vou te apresentar três criptomoedas que sim, estão baratas e que vale a pena você conhecer. Fala pessoal, tudo bem? Eu sou Bernardo Pascovitch, fundador do Yubi, que dá nome aqui ao canal. Buscador totalmente gratuito e online para você encontrar e comparar os melhores investimentos. Se você está chegando agora, já deixa um like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo. Por favor, dá essa força, é tudo que eu te peço e ajuda muito. No vídeo de hoje, eu vou comentar sobre essas três criptomoedas que eu acho bem interessantes, que estão baratas, mas não necessariamente é para você investir, então não é uma recomendação de investimento. Só que eu quero que você conheça, que você busque mais informações e aí talvez faça o seu investimento. Antes de passar por cada uma, saiba você que as três criptomoedas podem ser compradas na Binance, que é a maior corretora do mundo. Não, a Binance não está patrocinando esse vídeo. Mas a Binance é a corretora que tem mais criptomoedas e mais altcoins, né, as moedas alternativas do mundo. Então é mais fácil você fazer esses investimentos pela Binance. A primeira criptomoeda que eu quero que você conheça é a WNXM. O nome dela é Wrapped Nexus Mutual. Ela está cotada hoje a US$ 82,16, e o que dá mais ou menos R$ 460. Pô, Bernardo, R$ 460 para você é barato? Bom, vamos pensar que o Bitcoin hoje está cotado a quase R$ 400 mil. Então sim, é barato, e vamos lembrar que você pode comprar frações das moedas, né? Você não precisa gastar R$ 460, pode comprar R$ 4, R$ 1, enfim, é super acessível. Por que que eu acho a WNXM interessante? E aí tem que pensar um pouquinho na formação de até comércio internacional. Existe uma prática, existia mais fortemente uma prática durante o mercantilismo, as grandes expedições comerciais pelo mundo, em que os próprios comerciantes, eles criavam contratos de seguro para justamente segurar em razão de perda do navio, ataques piratas, incêndio, naufrágios, tempestades, etc. Então, a própria comunidade de comerciantes, ela criava mecanismos de seguro para que fosse protegido o valor, ou fosse protegido aquele transporte. Conforme o mercantilismo, o comércio internacional cresceu e crescia cada vez mais, essa comunidade de mercadores que faziam os contratos de seguro também crescia cada vez mais e perceberam que tinha um negócio gigantesco lá, que era justamente o seguro dessas iniciativas. E essa é uma das origens da atividade de seguros, das seguradoras. O que que isso tem a ver com a WNXM? Bom, é um protocolo de seguro contra algumas adversidades, algumas perdas em outras criptomoedas no DeFi, que são as finanças descentralizadas. Vamos por partes, calma. Finanças descentralizadas é uma vertente forte do mundo cripto que justamente cria instrumentos, protocolos, mecanismos de descentralização das finanças, de investimentos, de câmbio, de seguros, de empréstimos, etc. Então são várias vertentes de finanças descentralizadas, várias atividades de finanças por meio do blockchain, por meio das criptomoedas e dos criptoativos. Legal, entendi. A WNXM é justamente um protocolo de seguro sobre adversidades enfrentadas por essas outras moedas pertencentes ao DeFi, né, às finanças descentralizadas. O que que tem de interessante que eu vejo nisso? Conforme esse segmento de DeFi cresça cada vez mais, conforme cada vez mais pessoas utilizem protocolos de finanças descentralizadas, novas soluções surjam, novos projetos sejam desenvolvidos, vai fazer sentido cada vez mais haver seguros para inadimplência, para perda de dinheiro, para problemas com transações, etc. O que é normal, né, de qualquer atividade que envolva finanças e atividades que envolvam questões monetárias. Então, de novo, conforme esse mercado cresça cada vez mais, a WNXM como atividade ou como protocolo de seguro contra problemas desses outros ativos também vai crescer cada vez mais. Em 2021, a WNXM já teve uma valorização de mais de 300%. Coisa pra caramba, e ainda tá barata, como eu te falei. Segunda criptomoeda que eu quero que você conheça é a Audio, da plataforma Audius. São duas coisas diferentes, tá? A criptomoeda Audio é a cripto da plataforma Audius. Essa cripto está cotada hoje a US$ 2,57, o que dá mais ou menos 14 reais.
O que ela é? Bom, a plataforma Audius, ela é uma concorrente, uma espécie de concorrente de Spotify. E até já falei sobre ela rapidamente em outros vídeos aqui no canal. O que eu acho muito interessante? Primeiro, ela já bateu mais de 3 milhões de usuários ativos por dia, então tem crescido fortemente. Foi comprada pela Binance, que é a corretora que eu te falei, maior corretora de criptomoedas do mundo, uma corretora criada originalmente na China. E como ela funciona? A grande sacada da Audius é ela quer aproximar produtores de conteúdo, músicos, bandas, dos consumidores de música, dos seus fãs. Menos fãs e mais consumidores de música, tá? Ouvintes, etc. Como que funciona um pouco o mercado de música rapidamente, né? Spotify, por exemplo. Bom, você tem os artistas que produzem. Esses artistas, para poderem acessar as plataformas, acessar Spotify, e ter uma grande visibilidade, eles precisam das gravadoras, das grandes empresas de música do mundo. Do contrário, elas não vão ter uma grande visibilidade no Spotify, não vão ter presença na rádio, etc. Então, por meio dessas gravadoras, os artistas, eles deixam a maior parte do seu dinheiro, dos royalties, com a gravadora. Eles ganham muito pouco de um Spotify da vida, ganham muito pouco de uma rádio, ganham muito pouco pelo seu trabalho. A Audius, ela quer justamente desintermediar. Ela quer tirar as produtoras, gravadoras, grandes empresas da jogada e quer aproximar o artista do consumidor. Então, um é aproximado diretamente do outro e um pode acessar diretamente o outro. Então, como o consumidor ouve música, ele ouve música por meio da plataforma Audius. E como que ele paga para participar dessa plataforma? Ele pode pagar em dólares, mas ele pode pagar também por meio da sua própria moeda, que é a Audio. E como que o produtor, né, o artista também recebe? Ele também pode receber por meio dessa moeda. Então é uma moeda utilizada dentro da plataforma que aproxima fortemente os consumidores dos artistas. O que é importante pensar aqui, e na verdade em todas as moedas, é que as pessoas muitas vezes enxergam a moeda como como se a moeda fosse o seu próprio fim, né? A sua própria finalidade. A moeda, ela é sempre um meio de troca para algo. Então aqui na plataforma Audius, a grande sacada é aproximar o produtor, o artista, do consumidor sem uma gravadora, o que faz mais sentido para o artista e para o consumidor também tem uma melhor experiência, você está mais próximo do artista, etc. Isso que é interessante. E aí como que eles transacionam? Isso é só menos importante, vai, porque o que o consumidor quer lá e o que o artista quer é produzir, é colocar sua arte, colocar sua música e ser remunerado. E o consumidor também quer ter acesso a isso, ouvir boas músicas, etc. A moeda é só a parte mais secundária, mas é o que a gente está conversando aqui como oportunidade de investimento. Além disso, você também pode gostar da plataforma da Audius e eventualmente até trocar o Spotify por ela. Vale a pena você conhecer. A Audio, a moeda, teve em 2021 uma valorização astronômica, chegou a atingir 2.630%. Pelo amor de Deus, haja valorização, hein? Isso aqui é muita coisa. A terceira criptomoeda que eu quero que você conheça é a famosa, já dita por muita gente, a CHZ, Chiliz. Muita gente já falou, já teve uma valorização astronômica, assim, explodiu de valorizar. Depois corrigiu muito forte, chegou a bater quase um dólar. Hoje está cotada a 0,55 dólares, 55 centavos de dólar, o que dá aproximadamente R$ 3,08. De novo, ela chegou a bater quase um dólar. É uma moeda recente e, na verdade, ela está dentro de uma categoria que a gente chama de tokens utilitários ou os utility tokens. Eles não são moedas, tá? Então, o propósito aqui do CHZ não é ser uma moeda como, por exemplo, Bitcoin, como Ether, como outras. Na verdade, ele é mais um instrumento que dá acesso a um produto, a um serviço, o que é super interessante e tem um potencial gigantesco. Como funciona isso? Para a gente entender CHZ, a gente precisa entender a plataforma Socios.com. O que é a plataforma Socios.com? É uma plataforma que eu acho incrível, que aproxima fãs de grandes clubes atualmente de futebol, mas que já está expandindo para outras áreas também. É uma plataforma por meio da qual você pode se tornar, entre aspas, sócios de clubes de futebol e, na verdade, do seu grande clube, né? A ideia não é investir nos clubes, mas é você participar ativamente do seu clube. Como que funciona isso? Os clubes fazem parte ou se juntam à plataforma Sócios e aí os clubes emitem esses tokens. Quando você compra os tokens, você pode participar de algumas votações, você pode participar de alguns eventos exclusivos, escolher músicas, escolher a cor da camiseta, escolher o bracelete do capitão, você pode escolher comemorações, enfim, você ativamente
participa do seu clube, do dia a dia do seu clube. Imagina, pô, vamos pensar Brasil. Eu sou corintiano, não sou muito adepto do futebol, mas pensa aí nos grandes fãs, né, de grandes clubes com assim, milhares, milhões, dezenas, centenas de milhões de fãs, de torcedores. Pô, hoje, beleza, você tem uma aproximação, mas imagina você poder palpitar, participar, votar sobre decisões, não questões políticas, né, de eleições, mas de pô, cor da camiseta, até pensar em, sei lá, contratação de jogador, nomes, músicas, eventos, uma coisa incrível, assim, você dá um poder gigantesco pro fã, um poder gigantesco pro fã, para se aproximar justamente desses grandes clubes. E para os clubes, você dá uma linha de receitas que hoje não existe. E pode ser uma linha de receita gigantesca, justamente para os clubes terem mais dinheiro, poderem crescer, contratar jogadores, patrocinarem, etc, etc, etc. Então, eu acho isso brilhante, eu acho fenomenal essa possibilidade. E como que isso funciona? Para os clubes não terem que cada clube emitir o seu token numa corretora, criou-se a plataforma sócios.com. Por meio do CHZ, do Chili's, você compra o CHZ numa corretora, por exemplo, aí você transfere esse CHZ para a plataforma sócios.com e dentro da plataforma sócios.com você pode trocar o CHZ pelo token do seu clube. Já tem vários clubes participando, tá? Tem, por exemplo, Barcelona. Barcelona, pô, levantou uma grana com isso e causou um burburinho gigantesco. Paris Saint-Germain, Juventus, Atlético de Madrid e vários outros. O UFC tá pensando em entrar, NBA. Eu acho isso incrível, incrível. E conforme essa plataforma sócios.com e até outras plataformas, né? Porque isso acaba gerando um efeito de rede. Mas conforme essas plataformas de torcedores, de fãs cresçam, mais vai crescer e mais vai valorizar a CHZ. E como se não bastasse tudo isso de interessante que eu vejo para a CHZ, a valorização em 2021 é uma coisa astronômica. CHZ, em 2021, na sua máxima histórica, bateu 3.129% de alta. É muita coisa. Claro que depois caiu, como eu falei, caiu quase 50%, mais de 50%. Tem se recuperado, só que o que eu vejo aqui é para o futuro um crescimento cada vez maior, fãs se aproximando de clubes, de artistas cada vez mais, e eu vejo um potencial muito interessante para você também acompanhar e eventualmente investir. Dessas três criptomoedas que eu te apresentei, CHZ, WNXM e Aureus, qual que você mais gostou? Qual que você achou mais interessante? Comenta aqui para eu saber. Lembrando que você pode fazer esses investimentos por meio da Binance, que não está patrocinando o vídeo, mas é a maior corretora do mundo, e é que tem mais criptomoedas, tem maior quantidade de criptomoedas e de altcoins, moedas alternativas para você investir. Por favor, deixa um like no vídeo, mostra que você gostou do vídeo, dá esse apoio, é muito importante. Se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com outras pessoas que também possam se interessar e querem saber quais criptomoedas são interessantes para elas acompanharem agora. E me segue no Instagram, meu nome está aqui em cima no vídeo. Tenho feito vídeos todos os dias no Instagram sobre mercado de investimentos. Muito obrigado, um abraço e até a próxima. Tchau! Tá aparecendo aqui ao lado um vídeo em que eu te ensino como transferir suas criptomoedas para uma carteira fria, uma cold wallet. Se você for investir, você vai precisar de uma dessa. Então clica agora para assistir.